Tá bom, então eu sei lá de futebol. Ah, vai tomar no cu, Só velho. foi no pé do cara. O foda nem foi sobrar no pé do cara, foi pegar em mim e entrar no gol. Porra. Correu muito mais do que eu.
desinstalar o FIFA, mano. Ah, não é possível. É Ah, brincadeira. É mentira. brincadeira, moleque. Isso é brincadeira, moleque. Nossa, não é, mano. Comendo pau. Apertou o touchpad. Ai, meu caralho. Vermelho. É, porque eu bato. É, tá bugando esse filho da puta. Pega nem, passa pra mim. Meu controle descarregou, irmão. Rafa. Cara, tem 5 espera ruim, cara. Isso funciona assim. Funciona assim.
coisa e ficar aqui no meio.